Fala o nome da senhora. É Lúcia. Lúcia, caipirinha da Lúcia. Uhum. Lúcia, minha irmã Quinelli. Minha irmã Quinelli. Lá no YouTube. Vai, Alberto, a minha amiga querida. Açúcar, 3 limão, açúcar. A medida de açúcar, a senhora sabe qual é? Uma xícara e um pouquinho. Uma xícara e um pouquinho. É, ou uma xícara. É muito doce. Aí você tem aqui, ó. Tocar ele, né? É uma xícara assim? É. Ah, sim. Uma xícara assim de açúcar. Uhum. Cheia. Não, nós que temos seguidor atrás, mas e quanto que vai de açúcar? Verdade. O segredo é o gelo. O segredo é o gelo. O gelo. Fica, senão não resolve. Esse é o segredo da caipirinha. Tá. Vai, embala, embala. Aqui, ó, você viu o convidado pra ele fazer. Vamos colocar a pinga. A pinga? Principal, né? O principal. Aqui, ó, a pinga. Você vai ter que vir aqui, cara. Isso. Foi muito, tem que pôr bastante gelo. Não pode colocar muita pinga para colocar bastante gelo, né? Hum? Cadê a pinga? Aí. Então eu sou xícara! Aí, tá me comprometendo agora. Não mesmo, pô. É o Marco. Você vê as mais que ele tem? Mas tem mais uma. Agora aqui é a regra, mãe. Ah, entendi, desculpa. Essa outra aqui, olha essa outra. Você viu a tatuagem? Não, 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 olha a outra aqui. Ele falou pra mim, a outra. Hoje vai, vai ter caipirinha de pêssego. Não foi mais. Olha, Brenda, se a polícia quer nada de te pegar, você tá fudido. Ah, que bom, meu filho. Meu Deus, pelo amor de Deus, não faz nada. É. Doente. Não, você durou bastante, porque até hoje não pode ver. É que na verdade você tá de boa, não tá trabalhando. Se você tá na vida errada, tá fudido. Claro, ó. Dois pêssegos, né? Não, é verdade. Não, é verdade. Rostinho melhor. Aí eu vou fazer alguma coisa errada com isso. Não sei se ele falou pra mim, não, eu fui pra praia. Quando fica muito cheio, não coloca muito. Não. Tá. Vai roubar, ele passa do seu lado, ele olha e fala assim, ó, quer ir,
Ai, cara, olha o zelo, gente. Não esquece do zelo. Isso. Agora o principal, minha filha. O principal, toque final. Isso. O principal. É isso daqui, ó. Eu, na verdade, a mãe, quando nós era novinha, veio colocando sal. Esse é o bom. Aquele negócio ficou na cabeça, sabe? Eu já pensei uma mil vezes quando nós não Palmeiras aí, mas obrigado, vai que tem um vergonha. Por que o sal é o melhor? Sal gostinho, né? É o tá. É, mas já no mundo de hoje, no mundo de hoje, você não vai poder cobrar nada, tá ligado? Né? Acabou de você ter. Bom, hein? Bom. Gostoso. Mas eu tenho que ver assim, hoje eu tô no texto, nós temos uma certeza. Campai! Tchim-tchim! Mas o filho, tá errado, sim. Não, filho, não, filho, não, filho, não, filho, não, tá bom? Uma delícia, faz outro que fez aqui, meu. Tem muita gente que tem um gostinho, meu irmão. Nem vai pegar o carro. Uma delícia! Uma delícia! Muito bom, né? Você já tomou também? Já! Amei! Ah, eu adorei! Tudo de bom, né? Parece tudo, né? Aham, parece. Ah, eu vou querer fazer depois! Olha a minha princesa! Da titia! Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Não se esqueça de deixar o like, comente e se inscreva no canal, tá bom? Né? Manda um beijinho. Tá bom? Tá gostando? Uma delícia? Você tem que alugar muitas excedentes para pegar, porque gostoso, não tem vaga. Eu também adorei, parece tu. Não, é louco. Pega. O que você tem, vai ter muito dinheiro. Tá? E você pagar, pagou naquela casa? Eu provei a caipirinha, parece suco. Parece, né? Bem gostoso. Gente, muito lindo aqui, ó. Kenielle, essa porta.
Olha o porquinho. Minha mãe lá atrás. Vou ficar toda defumada. Obrigada, gente. Muito obrigada por assistir até aqui, tá bom? Espero que vocês gostem. E façam aí a caipirinha, tá bom? Beijo. Hi, the book is on the table, please. Yes. Se inscreva no canal, deixe seu like e o seu comentário, tá bom? Você tem que falar chama? Chama! Chama, chama, chama. Eu já me inscrevi.